inscrito, se inscreva, comenta, compartilha, deixa o seu like, vamos trocar uma ideia. Cara, então tô fazendo continuação daquele videozinho que eu falei pra vocês que tava, tinha dado ruim no boletinho, né, cara? Ó, só não... Porque é muito ruim essa rua aqui, cara, cheio de buraqueiro, carro rebaixado, pra ver que a câmera tá pingando toda hora, cara, desculpa aí. Mas o que que acontece, cara? Toda hora que eu reduzo marcha, ó, e vou acelerar o carro, ele morre, ó. Quase morre, ó. Não sei o que tá acontecendo, cara. Não sei se passei alguma coisa de gasolina. Eu resolvi fazer esse videozinho aqui pra mostrar pra vocês, que eu falei anteriormente, uns vídeos atrás tinha dado ruim, né? Então eu tô fazendo aqui só pra poder mostrar pra vocês. Dá uma volta aqui, ó. Tô andando com ele normal, ó. Tá em quarto, o carro tá indo de boa. Eu reduzo a marcha ou vou trocar de marcha, cara. Baixa a rotação do carro, ele já começa a fazer essa pipocação aí. Começa a pipocar, ó. Perde a força. Eu não sei se é algo... Pode estar acontecendo ali de sujeira no carburador, cara. Vou ter que pegar, tentar abrir ele. Ver se eu consigo visualizar ali. Tira, ver se tem alguma sujeira, alguma coisa. Passar alguma coisa pra fazer limpeza, cara. Mas realmente não dá, cara. Ó, reduzi pra segundo, passar na lombada, ó. O que que ele já fez? Todo esse solavanco aí foi por causa disso. Que ele não conseguiu força pra arrancar, cara. Ó, tá em terceiro, ó, tá normal. Passar uma lombada agora aqui bem baixinha, cara. Só vou colocar a segunda, ó. Ó, o carro não morre, certo? Ele não vai morrer, mas ele faz essa situação. E é ruim, porque quem tá vindo atrás, cara, acha que o carro vai acabar morrendo. E é até perigoso, ó. Catei a quarta e vai embora. Se matar a quinta aqui agora também, ele vai tranquilo, cara. Eu não sei o que tá acontecendo. Tô de cara com essas coisas aqui, mas... acontece, né? Faz parte. Pouso quadrado é assim mesmo, galera. Como eu falo, você não pode desanimar, desacreditar do carro, cara. Você tem que lembrar que o carro é dos anos 90, né, cara? Esse carro tem mais velho que eu. É de 91. Ó, tem que andar assim, ó. Senão ele não vai. O Brad tá vindo atrás de mim ali, já tá meio cabreira já. Ó, engatei ele e foi embora. Tá normal agora. É só na hora de reduzir, cara. Como eu falei pra vocês anteriormente, o único problema que tinha dado foi que era naquela hora lá que o meu irmão deixou matar a bateria. Aí eu fiz a transferência, fiz o carro funcionar uns dois dias depois, né, quando eu tive tempo. Tinha desconectado a bateria antes disso, né. Mas eu acho que isso não ia interferir em nada, cara, nem ia interferir nessa situação ali. E agora eu não sei o que que é. A única coisa que eu fiz depois disso, como tava acabando a gasolina, na verdade, eu vim, abasteci e coloquei uma aditivada. Ver se melhorava, dava uma limpeza ali no carburador dele, pá. Mas também eu vi que não surgiu tanto efeito assim, cara. Porque tá quase acabando a gasolina da aditivada já, tinha colocado 50 pila ali. Tô andando só pra ver se melhora, mas não tá indo, ó. Toda vez que eu... Ó, agora ele não fez. Olha que estranho. Agora eu troquei, virei a rua ali, engatei a segunda. O carrinho foi de primeira. Foi de boa. Mas é agora que tem que engatar a primeira aqui pra virar. Vamos ver se ele vai fazer isso aí de novo. Vamos esperar o trânsito aqui, cara. Ficou solzão da hora. Desculpa, galera, tô usando o óculos escuro aqui. Tá um solzão massa aqui mesmo. Imaginou de fazer, ó. O cara fez de novo. Fez. Mas tem uma... Realmente parece que tem uma coisa que puxa ele, que não deixa ele desenvolver, cara. E eu não sei o que pode estar acontecendo. Como eu falei pra vocês anteriormente, no vídeo que eu falei que tinha dado ruim no Joãozinho, aconteceu isso uma vez lá na faculdade, cara. Mas isso era de noite. Ó, agora não fez. O cara fez de novo. Não sei, cara. Aconteceu isso comigo na faculdade, mas faz tempo já, no comecinho do ano. É a mesma coisa, eu coloquei uma outra gasolina, fui pra faculdade normal. Na hora que eu fui sair da faculdade pra vir embora, quem disse que o carro saiu do lugar, cara? Ele não tinha força, ele não tinha força, não subia nem o giro do motor. Ao contrário daqui que tá subindo, entendeu? Ele não subia nem o giro do motor. Fiquei quase 40 minutos, cara, pra andar uma quadra. Porque o carro ligava, na hora que eu ia arrancar ele morria e fiquei. Aí acionava o afogador dele aqui pra ver se
aumentava a rotação do motor pra ver se ele ia. Cara, foi sofrido. Até que a hora que eu consegui arrancar com o carro, andar um pouquinho, alguns metros, eu tava andando com ele normal, de repente ele pegou, puf, foi normal. Não deu mais problema. Ele engatou a primeira, segunda, terceira, quarta e foi. Passou a moto agora aqui. E não deu mais nenhum problema, entendeu? Então realmente eu não sei o que pode ser, cara. O carburador já tinha feito uma limpeza esses dias. Então é isso aí, galera. Só pra mostrar pra vocês que eu falei que tinha dado ruim, né? Estamos finalizando o videozinho por aqui. Se vocês tiverem ideias do que pode ser, cara, me ajudem a fazer um favor. Valeu, obrigado, falou, até mais, tchau, tchau. 2 horas depois. O goletinho aqui que ele tá ruim na hora de trocar de marcha, na hora de arrancar o carro, ele tá meio que morrendo, certo? Ó, agora não aconteceu. Mas às vezes acontece, cara, eu não sei o que tá acontecendo, ó, agora também não. Já hoje tava dando um rolezinho com ele ali e ele tava fazendo isso, cara. É trocar de marcha o carro e ele começar a querer morrer, entendeu? Aí eu não sei, realmente eu não sei o que tá fazendo nessa situação aí. Não sei se é a gasolina que tá ruim, alguma coisa aí. Se vocês souberem, tiver alguma dica do que pode ser aí, comenta, compartilha, me ajudem pra poder entender, cara, o que tá acontecendo com esse carro, velho. Não é? Agora há pouco ele tava bom. A única coisa que aconteceu, que eu falei nos vídeos anteriores, foi que acabou ali acabando a bateria dele. Fiz uma transferência pro carro funcionar de novo e deu boa, tá funcionando, pá. Mas na hora que eu tô andando com o carro, acontece essa situação que eu falei pra você. Se eu baixar a rotação ali do carro, ele na hora que vai engatar a marcha pra acelerar, parece que ele engasga. Aí eu não sei se é combustível, o que pode ser. Mas é o mais estranho disso, galera, que antes de eu pegar e meu irmão matar a bateria do carro, né, com ele, ele tava funcionando normal. Aí a única coisa que eu fiz foi pegar e colocar ali uma nova gasolina, que eu tenho uma aditivada nele, até pra dar uma limpada no carburador, ver se dava uma limpeza, ficava melhor, mas não adiantou muito não. Eu vou passar reto, tá vindo ninguém, pra não fazer aquela situação de morrer. Mas aparentemente, cara, não tá acontecendo isso, tá de boa. Isso que eu tô achando estranho, cara. Isso que eu queria entender o que tá acontecendo com esse carro aí. Realmente eu queria entender o que tá fazendo. Ó, troquei pra quinta marcha e ele foi normal, cara. Não sei realmente o que tá acontecendo. Se vocês souberem aí, acharem que pode ser, vamos ver agora que eu vou reduzir a marcha aqui na lombada. Ó, normal. Nenhum problema. Cara, tomara que seja só mesmo combustível, cara. Se for combustível, conforme você vai trocando o combustível, ele vai dar uma limpada, né, cara? Por isso que é bom, ó. Agora fez. Mas realmente, ó, ela tá segurando. É, galera, eu não sei o que pode ser, cara. Já tentei imaginar aí, pensar no que pode ser, mas não tenho ideia do que tá fazendo esse carro acontecer dessa forma. E é ruim de andar, cara. Até pra quem tá vindo atrás, acha que o carro vai acabar morrendo, entendeu? Aí é perigoso. Ó, sei lá, cara, o que que é. Vamos ver agora na lombada de novo aqui, nessa outra lombada. O que que vai dar. Ó, na lombada passou normal. Agora passou normal. Entendeu? Agora engasgou de novo. Eu não sei o que tá acontecendo com esse carro, cara. Por que que tá fazendo isso? Aí vai me... Ah, é complicado, cara. Você fica até preocupado, né? Você não sabe o que pode ser, velho. Tomara que não seja nada demais. Seja só gasolina mesmo. Ou vai fazer uma limpeza do carburador pra ver. O carro do meu irmão tava ruim também, assim. E ele falou que teve que trocar os picos do Voyage dele. Ele morreu com uma grana, né, cara? Eu não tô preparado. Ó, não fez agora, ele quase fez, mas não fez. Aquele negócio de engasgar, de segurar. Agora tô dando pra terceira e engasgou, ó. Não sei se no vídeo vocês vão conseguir perceber, cara. Mas eu andando aqui eu consigo perceber e quem tá na rua percebe, ó. Segurou de novo pra tocar pra quarta marcha. Aí é um pouco complicado, né, cara? É ruim de... complicado, né, por causa dessa forma. Mas isso aí, tomara que conforme eu for andando aí, o combustível vai trocando, ele
ele melhore, né, cara? Não tô a fim de parar o carro agora por causa disso. Ó, quase ele fez. Agora fez, ó. Baixar a rotação, se você tiver. Não sei, cara, que pode ser. Ó. Vou abrir o carburador dele para poder tentar ver se eu encontro alguma coisa que pode ser, tentar identificar, né? Que pode estar fazendo isso aí, entendeu? Mas é isso aí, né, cara? Vocês têm que estar ciente aí que o boletim é assim mesmo, cara. É um carro dos anos 90, carro mais velho que eu. Então eu tô ciente que pode acontecer essas coisas aí, mas sem cuidar bem dele certinho, dura bastante. Cara, eu tô com ele há 2 anos e realmente não penso em me desfazer do boletim. Nosso carro pra caramba dá esses problemas aí que tem, mas a gente gosta, né, cara? Então a gente não desfaz o carrinho, né? Mas vamos ver. Lá pra frente tem que parar ele numa oficina de novo pra ver se dá uma geral mesmo nele, pra ver se tem alguma coisa que pode fazer pra melhorar ali o desempenho dele, cara. É isso que eu tô achando estranho. Ele tava com a mesma gasolina que tava antes. A única coisa que aconteceu foi... a bateria morrer. Mas a bateria morreu, acho que não tem nada a ver com o desempenho do carro, né, cara? A gasolina tava a mesma antes, o carro morreu e começou a fazer isso. Aí eu peguei, fui lá, coloquei uma aditivada pra ver se dava uma limpeza nele, durava um pouco, mas também... aparentemente não mudou nada de... continua a mesma coisa. Aí eu não sei. E eu não tenho tempo de durante a semana pra levar pra arrumar, pra ver. Vou ver se consigo fazer final de semana agora, dar uma verificada no carburador, abrir ele pra ver o que pode ser. Aí se mesmo assim não adiantar nada que eu tentar fazer ali, eu vou pegar e vou ter que durante a semana levar em algum lugar pra arrumar. Pode ser, galera, eu tô meio preocupado, né, cara? Nem tanto... questão de dinheiro, lógico, também, né, cara? Mas também por o carro ficar estragado, parar o carro, olhando que você precisar usar o carro, não conseguir andar. Esse que é um dos maiores problemas e quando o carro dá esses BOzinhos, né? Então é isso aí, galera, tô chegando aí em casa. Se você não é inscrito, se comenta, compartilha, deixa seu like e é nóis. Valeu, galera. Falou, até mais. Tchau, tchau.